Sabe qual é o privilégio, doutor Manho? Bom dia, doutor. Bom dia, Rosa. Aqui está o seu microfone. Obrigado. Vou segredar consigo. O privilégio que nós aqui deste lado temos e que muita gente não tem é que às vezes nem preciso sequer comprar ingressos para ir para o espetáculo quando eles acontecem. Temos todas as manhãs ao vivo aqui no nosso estúdio. Acontece, né? Temos música ao vivo de qualidade aqui no estúdio. Doutor, bom dia. Bom dia, Rosa. Bom dia, Angola. Está tudo bem consigo? Graças a Deus, sem problema. Olha, para hoje, do que é que vamos falar? Então, câncer da próstata. Se for gerir esse tema e vamos tentar detalhar isso. Okay. É um assunto que eu estudo mais ou menos há 12 anos, tenho o maior estudo possível e eu vou tentar, nessa rúbrica, passar uma informação lá em casa. O câncer da próstata, na nossa realidade, já é motivo de preocupação? Muito. A incidência é muito maior. Hoje se mostra que o homem acima de 60 anos, 75% dos homens a essa idade têm um risco maior de ter câncer. Quais são as razões que levam com que os homens fiquem afetados desta forma de câncer? Nós concluímos 5 causas, mas vou tentar resumir aqui apenas 2 causas que são chave. A primeira chama-se declínio hormonal. Okay. O homem, aos 25 anos, ele produz mais hormônio masculino, testosterona, do que o hormônio feminino. Então, acontece que o hormônio feminino, aos 37 anos, o homem cai numa andropausa e começa a produzir mais hormônio feminino do que masculino. Ele produz pouca, progesterona, produz mais pouco estrogênio, produz mais testosterona, menos testosterona. Na altura que você diminui a testosterona, que é o hormônio do homem, e produz mais o estrogênio, que é o hormônio da mulher, você tem uma inversão hormonal. O que acontece? Onde vai a parte dos hormônios que são diminuídos no homem? São convertidos em uma coisa chamada aromatase. O que faz a aromatase? Ele faz, dá cabelo branco, carequinha e inflama a próstata. Então, na altura que os nossos hormônios vão degradar, o resto vai se converter em hormônios tóxicos para o próprio homem. Quer dizer o seguinte, o nosso criador bem delineou que os hormônios do homem fossem para o homem, da mulher fossem para a mulher. Só que na versão hormonal isso acontece ao contrário, influenciado por nossa alimentação. A segunda grande coisa é a alimentação, é a grande coisa de câncer da próstata. Por quê? Porque, se lembra, existe aquilo chamado de bócio, o bócio lá do pescoço. Por que nós temos o bócio? Porque a pessoa tem o bócio porque não usa o quê? Iodo. O iodo. Então, iodo o problema é que o Criador colocou em cada órgão um mineral para poder proteger. Assim como Deus colocou o iodo para a tiroide, também o zinco para a próstata. Hoje, a nossa alimentação tem iodo, mas não tem zinco para proteger a próstata. Então, na ausência desse mineral, ela inflama. Nós temos outros minerais que combatem. Nós temos a vitamina E, o selênio, o licopeno. E quando o homem acaba o zinco no organismo, ainda vai usando outros minerais de reserva. 60 anos, acabou tudo. Quer com isso dizer que tem que repor com os alimentos e com os produtos? Tem que ter uma alimentação completamente equilibrada. Por quê? Por que eu falo de comida? Porque comida é que você faz todos os dias, 3 vezes por dia. Se você prevenir qualquer doença com a alimentação, você ganha muito mais do que tratar. E que alimentos são indicados para prevenir o câncer da próstata? E um aspecto também que eu vou querer que o Dr. Manho reforce muito rapidamente, pois, tem a ver. Fala-se também em relação ao estilo de vida. O estilo de vida do homem também é determinante para ele, na maior idade, contrair ou não este problema de saúde? Bastante. Nós temos uma pessoa que fuma. No cigarro tem um metal pesado chamado cádmio. O que ele faz? Na ausência de zinco na próstata, o corpo pensa que é um mineral que chegou para nutrir. Ele entra no receptor de hormônio e fica lá e inflama. Então, o estilo de vida vale muito. O estresse, perda de sono, ou privação voluntária de sono, influencia muito. A promiscuidade no homem também contribui. Este é um fator importante, porque você vai gastando as reservas. Okay. Você tem que ter nutriente para repor. Então, se você vive numa hiperadiria sexual e você não tem uma alimentação saudável para poder repor, não soluciona. E ainda piora quando o homem adiciona a esta coisa o medicamento, aquele comprimido azul, aquele azulzinho. A Viagra. Exatamente. Que simplesmente ele vai aumentar a ereção sem dar nenhuma força mineral. E aí acaba prejudicando a pessoa. Doutor, prevenção. Prevenção. Muito importante. Eu trouxe aqui algumas coisas simples, porque o tratamento de câncer hoje tem graus. Tem tratamento que só podemos fazer para as pessoas que podem. Então, mais simples. Eu trouxe aqui uma planta, uma comida que todo mundo come e algumas sementes. Vou começar para a semente. A semente de abóbora é rica em zinco biodisponível. Quando nós usamos ele consegue reparar diariamente.
coisa de 30, 40 gramas por dia de semente torrada ou cruas, desse jeito, ela ajuda a prevenir bastante e até recuperar o próprio fluxo urinário das pessoas que já perderam. E que faz parte também da nossa dieta, a famosa muteta, não é? Exatamente. Que é feita com a semente da abóbora. Sim. Okay. Também podemos procurar nas lojas a forma, o óleo de pressão fria. E se encontra também o óleo de abóbora pressão fria. É aconselhável para a proteção contra o câncer da próstata. É importante. Devem consumir. Devem consumir. Sem restrição. Assim como usamos o sal que tem iodo para a tiroide, devemos usar o zinco para proteger a nossa próstata. E a semente de abóbora é universalmente disponível. Em relação ao tomate, essas folhas que aqui temos, doutor? O tomate é rico em licopeno. Licopeno é um antioxidante que protege o câncer da mama e da próstata. Mas ele tem que ser fervido. O licopeno só fica ativo depois dele estar fervido. Quer então, dizer que em forma de salada pouco ajuda? Não, ele ou tem... cru pouco sim, ajuda? Cru ele tem outros minerais, mas certo. Não consegue dar o licopeno. Então a gente faz uma cruz aqui, dá uma fervura, depois liquidifica e toma. E consome tomate. Sim. Aqui são folhas... Olha, de... moringa. A folha de moringa muitas vezes é falada. A moringa é realmente espetacular. Eu consegui ter 98 estudos clínicos que mostram que ele é realmente bom para todo o câncer, porque ele tem a quercetina lá dentro dele, um anti-inflamatório e anticancerígeno já aprovado em maior universidade do mundo. Como é que deve ser consumido? Em forma de chá? Seja como for, nós podemos usar até como se fosse mesmo folha de casa. Então, dá para liquidificar. Okay. 10 gramas da planta para... um copo de água, 250 ml, uma vez por dia é bastante. Fala-se da planta e tem aqui também forma de semente. Eu trouxe essa sim, para poder identificar melhor, mas os nossos estudos okay. Sim, mostraram que a raiz é um pouco mais tóxica, não é segura. E a semente só tem que ser recetada. Ainda mais segura é a folha. Por quê? Porque nós conseguimos chegar a uma dose tóxica com 350 gramas de folha. É muita folha. Certo. E como se usa 10 gramas completamente seguro. Então... 10 gramas por dia ajuda a prevenir o câncer. E em casos mais avançados, aí temos os fármacos aí que também sim, nós ajudam temos. A combater o que o eu mal. Quero passar para o país, o ano passado, no fim do ano, eu apresentei um estudo aqui no país que mostra que nós temos uma terapia de câncer na fase 4, que apenas em 30 dias as pessoas voltavam ao normal. Pessoas que já não faziam quimioterapia porque já estavam para além do tratamento. Eu convidei amigos dos Estados Unidos para vir aqui em Angola, mas pedimos licença e ainda não foi permitido. Mas seja como for, a terapia está disponível. E nós temos um exame, o único exame que muito, muito importa, que pode detectar o câncer 20 anos antes de se manifestar. Nós conhecemos a prevenção normal, aquela de fazer o exame de PSA, que toda pessoa deve fazer. E também temos o toque retal que tem que fazer. Mas o que eu digo uma coisa, quando você coloca o dedo e o médico detecta um caroço naquela região, você já está avançado. Já é o caso avançado. Dá para tratar? Sim. Muitas vezes complicações. Melhor ainda prevenir. Na prevenção. Sim. Doutora, a partir de que idade deve-se fazer o exame? Só para concluir a nossa conversa. Bom. A ideia é que você tenha que uma doença para velhos. Acima de 40 anos. Já deve estar preocupado em sim, relação a sim, isso. Sim, por causa do declínio hormonal, tem inversão hormonal, aí tem que procurar. Se não tiver nenhum sintoma. Agora, tem sintoma, tem história familiar... A hora que der o primeiro sintoma, procura ajuda médica. Olha, enquanto assim, isso, previna. Dos 18 anos, comece a prevenção. Vai valer para toda a vida. Ele vai começar já com o meu filho mais cedo. Certo, né? Enquanto certo. É verdade. Doutor Pascoal Menho, muito obrigada mesmo por esse esclarecimento. Já sabem aí em casa, se por acaso tiverem a precisar de mais esclarecimentos, é só procurar o doutor no seu consultório. É só procurar no seu consultório. De uma forma com mais calma também. Sim, ou ligar, vai poder, podemos... vai poder. Podem ligar, nós podemos qual dar o terminal, ajuda. Doutor? É o 924-260303, número do consultório. Mais uma vez, doutor. 924-260303. Doutor Pascoal, obrigada mesmo e vamos contar obrigado, consigo na próxima quinta-feira. Juntos. Ok.